Oficial da Força Aérea dos Estados Unidos quebra o silêncio sobre OVNI do tamanho de um campo de futebol. Há 20 anos, empreiteiros militares que trabalhavam para a Boeing relataram um OVNI, um gigantesco quadrado vermelho flutuante, com mais de 100 metros de comprimento, pairando no céu da manhã sobre um local de lançamentos da base aérea de Vandenberg, Califórnia. Esse estranho evento de 2003 explodiu para o público pela primeira vez em julho do ano passado, em um testemunho sob juramento perante o Congresso americano. Mas agora, um ex-oficial da segurança da Força Aérea dos Estados Unidos se apresentou para dar detalhes sobre sua investigação oficial sobre esse estranho OVNI gigante. Esse ex-militar participou de um podcast recentemente e a gente vai assistir o trecho onde ele relata esse ocorrido. Então vamos lá, né? Dá o play aqui, que eu achei esse relato bem interessante. So back in 2003, I was the senior patrolman working law enforcement on Bravo flight. I came in to do shift change with Delta flight offgoing. And I knew something was up when I rolled into the squadron building because there was a big crowd of people at the smoke pit right across from our armory. It's in the parking lot. And there's this big crowd, and as I pulled in, they all started to point at me, and they're like, there's Jeff, you know, and I could tell something big had happened. We got a call from range control, which are the people that run the test ranges for the rockets. And they said there was this gigantic UFO flying around LF-21, which is Launch Facility 21, located on the north end of... Salve, Cluton. So the story is about 8:45 in the morning, the dispatcher gets a call from range control, a technical sergeant from range control, and he says, I'm reporting an event that occurred at LF-21 and LF-10, two different sites in the same location. And what he said was the contractors working on site called range control, and they said there was a gigantic floating red square over LF-21 at low altitude, and they were just standing there watching this thing. But from my recollection of reading the documents, to the best of my recollection, it was a somewhat flattened square plane. Mm. Yeah, and basically just a big square object, mm. The size of a football field, silently floating over the launch pad, red in color, glowing this red color. So, as far as I know, it wasn't a cube. It was like a flattened square. E aí, o que vocês acham? Então, esse cara aqui, gente, ele é o Jeff Nucentelli. Né? Ele era oficial aposentado. Ele é oficial aposentado da Força Aérea dos Estados Unidos. Né? E isso, né, não é só uma coisa que ele ouviu falar, tá documentado. Tem documentos disso. Isso que torna tudo muito mais crível, né? E tipo, caramba, mano. Mano, olha só. Os caras estavam vendo um quadrado gigantesco, do tamanho de um estádio de futebol, que brilhava numa luz vermelha. Era um quadrado, formato quadrado, só que ele era achatado. É tipo isso aqui, né? Só que com mais volume, um pouco mais alto. Ah, esse aqui é do Batman. Ó. Batman e suas diversas expressões. Mas enfim, era um quadrado que ficava flutuando por cima da base e brilhava de cor vermelha. Isso está documentado. Não é uma coisa que, tipo, não foi apurada. Isso que é mais bizarro. Isso, ele viu o documento. Mas tem testemunhas desse evento. Né? Logo, quem redigiu o documento, etc. Então, eu achei bem estranha essa alegação dele. Isso que eu tô achando interessante, galera, é que os militares americanos estão perdendo o receio, né? Não só os militares, os pilotos de aviões comerciais, né? Tá todo mundo vindo à tona agora falando das experiências que eles presenciaram ou que eles ouviram falar, mas que tá documentado e que ninguém falava porque tinha medo de ser pagar de maluco, né? De ser perder até o crédito, né? O respeito que eles construíram durante anos de carreira. E agora, como está tendo essas denúncias, as pessoas estão perdendo receio. Tanto é que o número de denunciantes de objetos voadores não identificados dentro do âmbito militar, dentro do âmbito de pilotos de avião comercial, aumentou absurdamente nesse último ano. Porque a galera está perdendo medo. Aí agora vai ter o David Grush com liberdade total para dar nomes aos bois. Né? Ele vai poder falar tudo o que ele sabe. E
Vai, e tem um cara, mano, tem outra matéria aqui de um repórter que ficou horas conversando com o David Grush. Eu perdi aqui a matéria, mas depois eu procuro pra mandar pra vocês. Que ele falou que são coisas assim que ele ouviu, né? Que se forem comprovadas, isso aí mudaria, seria um divisor de águas na nossa tecnologia e na nossa cultura. Então eu fico super ansioso, maluco com tudo isso que está saindo. E vocês? Se eles aparecem e vão embora, podem estar fazendo algum tipo de monitoramento na tecnologia da base. É, então, é bem estranho, né? O padrão de comportamento desses objetos. Então, se fosse só drone militar, eu acho que... Então, assim, eu tava falando, né, sobre espectro de possibilidades. Dentro do espectro de possibilidades, alienígena, para mim, tá no último. Sabe, eu acho o mais improvável, mas não impossível, mas eu acho mais improvável. Aí eu acredito que seja alguma coisa de nível espionagem. Agora, o que eu fico com dificuldade de explicar para vocês é os padrões observados, o lance da propulsão foi uma informação que vazou dessas reuniões em salas cofre, é que a propulsão é inédita. Que ninguém lá nos Estados Unidos conhece esse tipo de propulsão que foi observado nesses objetos. E o padrão de voo. Isso são coisas que eu não sei explicar, né? Agora, eu não vou chegar aqui e falar que é alienígena porque eu não sei. Mas são objetos que têm tirado o sono dos americanos, que tá movendo dinheiro. Porque a manutenção desse escritório que faz essas investigações demanda orçamento. Rapaz, se existe uma nave desse tamanho, com essa tecnologia, se a tecnologia fosse humana, eu acho que o dono já teria dominado o mundo. Pois é, né, cara? Por isso que eu fico muito curioso, porque são coisas que deixam a gente encabulado, né? A gente não consegue explicar. Então eu queria que o vídeo do ET Varginha saísse logo de uma vez, pra gente ver de vez, para biólogos analisarem o que é que tá tendo aqui naquele vídeo. A gente nunca pode descartar o erro de sensor, né? Ou confusão do sensor, mas eu acho que seria muita coincidência tantos sensores errarem, né? Pô, os americanos têm que mudar aí o sensor que é fornecido para a Força Aérea e para a Marinha, porque tá dando erro. Cara, eu sou bem honesto em falar para vocês que eu não sei o que poderia ser. Se não é drone, se não é coisa envolvendo espionagem, eu não tenho explicação até que apareça mais informações sobre o que são esses objetos, né? Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui com mais essa live. Muito obrigado pela interação. Vocês são foda. Vocês são pessoas que me estimulam a continuar produzindo conteúdo aqui pela internet. Então, todo mundo que se inscreveu, a pessoa que deu aqui o sub, muito obrigado. Então é isso. Se você gostou do vídeo, deixe seu like ou se inscreva no canal. Lembrando que esse vídeo é um corte da live que eu faço lá na Twitch TV. Se quiser acompanhar as lives ao vivo, vou deixar o link aqui embaixo na descrição. Beleza, pessoal? E lembrando, se quiser apoiar meu trabalho aqui nessa distinta plataforma, tem as roupas da Insider, que é a patrocinadora do canal. Para comprar roupas da Insider com 12% de desconto, é só usar o cupom SUARZA12 no link que eu deixei aqui embaixo na descrição. Beleza, pessoal? Então é isso. Vou ficando por aqui. Um grande abraço para vocês e hasta.